Quem pergunta as horas? Ah, em relação ao seu nome, eu não considero bobo, não. Bobo mesmo foi Ricardo Reis, por não gostar de Naftali. Ora. Ai, Neruda, Neruda. Tiveste uma belíssima missão em Santiago, onde encontraste a magia. E o Chile te tornou eterno. Aliás, falando em magia, aqueles que não tiverem a profundidade para compreender suas poesias, de certa forma e inevitavelmente, serão invadidos por elas, que transitarão suavemente em seus corações. A vida lhes mostrará. Não se considere o único autor de seus livros, não. Pois você é a mistura de muitas experiências. É o somatório de todos os autores que o inspiraram. Portanto, seus livros foram escritos por 100 mil autores. Haja direitos autorais. E olha isso. A poesia está sempre em movimento, ao contrário da prosa. Portanto, enquanto não souberes todas as respostas que procuras, irás continuar seguindo. Porque as perguntas são infinitas e, por isso, exigem movimentos em todas as dimensões, até que você encontre todas as respostas e não precise mais se mover. Mas, Pablo, isso não é viver, né? Vida é dúvida, sempre. E tu rodas no futuro, Neruda. No futuro. Por isso não precisa de rodas. E só voam sem asas, sem plumas, os grandes pássaros da memória, meu amigo. Ah, eu não sou obrigado a perguntar as horas, não. Dependendo de onde estiveres, o tempo não existe mais, meu velho. Por que o arvoredo se despe para esperar a neve? É um ritual, amor. A árvore se despe por virtude da humildade. E como saber qual é o verdadeiro Deus entre os deuses de Calcutá? São deuses de todas as castas, mas somente um. Banhou-se no sagrado rio Ganges. Por que vivem maltrapilhos todos os bichos da seda? O bicho da seda não tece a sua própria veste. Eles tecem até não aguentarem mais para vestir os pobres das aldeias? Sim, eles se desidratam e morrem, pois os pobres das aldeias são inúmeros. E os ricos guardaram seus sonhos e sensibilidades em uma caixa mineral? É, em uma caixinha de música eles guardaram suas poesias, os seus sentimentos e os seus sonhos de cristal. Seria uma estrela invisível o céu dos suicidas? O céu do suicida não tem estrelas. Talvez em escasso meteoro suicida more. Atenais ave marinha, flecha o peixe com seu voo negro uma única vez? Sim. Ela flecha o peixe. Alça o seu voo negro. Isso não se repete. Que pesa mais dentro de ti? As dores ou as lembranças? Nas extremidades do corpo pesam mais as dores, dentro de minhas recordações. Como os pássaros conseguem se entender em diferentes idiomas? A linguagem dos pássaros, urdida de voos e cantos, é compreendida em êxtase. Onde será que foram plantados os olhos do virtuoso camarada é bom Eduardo? Falando em virtudes, o que houve com as minhas? Será que todas as virtudes que esqueci seriam suficientes para fazer um terno novo? E a vida? O que seria a vida? Um túnel entre duas vagas claridades? Ou será uma claridade entre dois triângulos escuros? E a morte se dará pela inexistência do ser ou por substâncias perigosas? Não seria a morte, por fim, uma cozinha interminável? E aquele soalero no Neruda? Ai, Baudelaire chorava lágrimas de opalina. Ele chorava bronze dourado. Havia poesia até em suas lágrimas. Ah, quanto aos falastrões? Ah, eles falarão. Mas os nossos ouvidos são loucos.
portanto, falarão até ficarem roucos. As lágrimas que não se choram represam, criam lagunas. Todo homem tem um rio correndo em sua infância. Os invisíveis rios correm para a tristeza, embalados pela pálida lembrança. A tristeza das ovelhas solitárias se chama tristeza do campo. Agora, as picadas das pulgas causam menos estragos que as dos literários sargentos. Estes sugam, vergastam, fazem da tua alma alimento e blasfemam sobre tuas sagradas obras poéticas. Que diria José Martí do pedagogo Marinello? Diria com amor versos sensíveis sobre o professor Marinello. E diria também que amor com amor se paga. O primeiro gosto das uvas negras do deserto é de lágrimas? No deserto do vinhedo, suga o homem as uvas negras, sua colheita de lágrimas. São arrancadas da terra com muita voracidade. Ainda sobre frutas, do que riem as melancias quando estão sendo assassinadas? Elas riem com humor negro, a boca vermelha da melancia constata. O seu sorriso foi feito a golpe de faca. As folhas viriam no inverno, escondidas com as raízes. É toda a alma um segredo. No inverno, a alma das folhas convive com as raízes harmoniosamente. E por que o sol é tão mau amigo do caminhante no deserto? Em cada caminhante, há um sol e um deserto. Não consigo me calar. Vozes gritam, me surdecem. Às vezes eu mesmo. Sei que estou perguntando, mas... Mas a minha alma clama por respostas. Questionamentos que já estavam no esquecimento. Mas sempre reaparece na minha linha do tempo. Isso tudo me domina, é mais forte do que eu. Me responda a essas. Tu não sentes também perigo na gargalhada do mar? Tu não choras rodeado de risadas e meia garrafas do esquecimento vazias? E por que tem que morrer? E por que tem que seguir? Onde estão os nomes daqueles doces como os bolos de antigamente? Para onde foram as Donaldas, as Corindas, as Eduviges? Aonde termina o arco-íris? Na sua alma ou no horizonte? Quem era aquela que desapareceu dos teus sonhos, mas ainda te ama quando dormes? Cadê a criança que eu fui? Como faço para me reencontrar com ela? Por que nos separamos? Para onde vão as coisas dos sonhos? E se vão para os olhos dos outros? E o pai que vive em sonhos? Morre de novo ao acordar? As plantas florescem no sonho e amadurecem seus graves frutos? Calma. Vamos lá. São muitas perguntas de diferentes momentos, cenários, personagens, mas oriundas de uma só vida, uma só inquietação. Todas essas dúvidas construíram o inigualável Pablo Neruda. Pense nisso. Mas vamos lá. A gargalhada do mar é fascinante. E no fascínio não há medo. Ela representa uma alegoria que disfarça a parceria com os ventos. Eu choro sim, meu velho amigo. Mas choro em meio ao verdadeiro riso. Porque da garrafa do esquecimento escapam indomáveis gansos negros. Pequenos lampejos de lembranças que não quero mais revisitar. E nós seguimos, Neruda, porque a vida é uma enorme peregrinação em busca de respostas. Temos que seguir, pois de nada sabemos. Morrer, sim. Morrer é continuar. É atravessar a fronteira da evolução. Ah, aqueles doces que se referiu como os bolos antigos, industrializaram-se e estão em potes de melaço nos engenhos. Ah, as Donaldas, Clorindas,
Eduviges, foram à caça de bugigangas nas floridas terras virgens. Quanto ao arco-íris, digamos que ele é uma ponte entre a alma e o horizonte. Ah, aquela mulher do sonho, na verdade, ela era uma mulher real. Tu que eras o sonho dela. E a criança que tu foste nunca morreu. Ela ainda vive em ti. O que mudou foi o mundo que tu criaste. E este mundo não está aberto a visitações de outrora. Mas tu podes revisitá-lo. É. Saia um pouco de tudo isso. Volte a sentir o cheiro do orvalho, das flores. Aprecie mais as cores. Sorria para qualquer coisa. Deixa sua alma mais leve, pá. Contemple o alaranjado do pôr do sol e reencontre-se, enfim, com momentos seus que foram mais lúdicos. É lá que estará de braços abertos te esperando o menino que ficou perdido dentro de ti. Eruda, tu indagas muito a questão dos sonhos. Nossos sonhos não se repetem. Eles podem até ser parecidos, mas não se repetem jamais. E os instrumentos dos nossos sonhos vão aos sonhos dos outros. O pai que vive nos sonhos é o pai da fantasia. Quando despertas, percebes que ele não vive mais aqui. Portanto, acorda ao pai da saudade. Ai, tu e teus intermináveis sonhos, somos o sonho de uma grave árvore. Então florescemos e de nós amadurecem os frutos. De onde tira tantas folhas a primavera da França? A primavera da França colhe folhas da esperança. E se todos os rios são doces, de onde o mar tira sal? Das lágrimas dos náufragos, ao choro submetido, todo homem é um náufrago. É verdade que a esperança deve regar-se com orvalho? Se regas as esperanças da noite com seu orvalho, a vida tem madrugadas. E diz-me, a rosa está desnuda ou só tem esse vestido? Ela tem nudez de pétalas. Tem um... Pois expõe suas dores e questionamentos. E todo homem nasce em solidão. A poesia faz da solidão o homem. E ao se desvencilhar das portas do teu próprio orgulho, o mesmo fugiu de ti como um pássaro no estampido. E quanto pesado tu dormias, do teu corpo leve brotaram sósias que foram viver por ti. As roupas se agitam no varal normalmente, dignas de uma vida limpa. Na solidão das lembranças, tremulam bandeiras pardas, tristes, vazias, pálidas, à espera de novos tempos. O tribunal do esquecimento, os poemas são perdoados. Não se preocupe com o efeito de suas poesias infelizes. Elas arderão também em outros olhos. E quando dormires no não ser, terás odores, dores, gestuais, amores, mas sobreviverá aos sonhos. Algumas vezes és bom. Se és bom com os maus, serás mau com os bons. Pablo, tu vestes tua pele com arte. A vida nos obriga a nos disfarçarmos. Sobre as flores e as roseiras. De manhã, flores brancas e roseiras negras. De noite, rosas negras e branca roseira. E se seu canto é poema, aí, amigo, quando é noite escura, brilha em cada sílaba gotas de metal. Em relação à janela, fé galáctica. Tu ficaste com o cotovelo apoiado nela, espiando o tempo sepultado em buraco negro. E o que vês de longe é profecia, assim como toda visão. Tu enxergas à frente do seu tempo, Neruda, bem à frente. Que faz uma mosca encarcerada num soneto de Petrarca? A mosca foi atraída pelo dote se novo. Como se chama os ciclones que não têm mais movimento? Bem no começo, quando não é movimento, o ciclone se chama ovo de vento, não exerce nenhuma função. Por que Cristóvão Colombo não pode descobrir a Espanha? Porque se sonhava em alcançar ilhas próximas a Chipango. Se acabar o amarelo, com que vamos fazer o pão? Faremos o pão da terra. Um dia vamos ser o seu pão. Qual é o pássaro amarelo que enche o ninho de limões? Pássaro infiel. O amor que amou aquele ou aquela, mas não está mais lá. Para onde ele foi?
em busca de outros danos, outros donos, outros enganos. Disseste aos meus olhos ontem quando voltaremos a nos ver? O corvo de Edgar já respondeu. Nevermore. Quem ouve os remorsos do automóvel criminal? Os pneus. Eles antecipam o seu luto. Morreram, talvez, de vergonha esses trens que se extraviaram? Choram lágrimas de ferrugem sobre os trilhos oxidados. Há algo mais triste no mundo que um trem imóvel na chuva? Sim. Ah. Na apagada fornalha, a chuva molhando as cinzas. Que disse a velha cinza quando caminhava junto ao fogo? Eu tenho frio! Eu quero o calor do seu corpo! Me responde essas nebulosas perguntas. Por favor. Não acreditas que a morte vive dentro do sol de uma cereja? Não pode matar a bandeira do seu destino? Encontras estirpe na caveira, no osso condenado? Porém, sabes de onde vem a morte? De cima ou de baixo? Dos micróbios, dos muros, das guerras ou do inferno? Ou do inverno? Me diga a verdade. É verdade que o condor negro sobrevoa a minha pátria à noite? E a quem o condor esfarrapado dá conta da sua missão? É, são nebulosas todas as indagações, até as mais líricas. Não saber é prazerosamente angustiante. É verdade o que dizes. A morte vive de tocaia até no sol de uma cereja. E o luto não adianta, hein? O destino é de luta. Luto é para quem se sepulta. E a caveira tem estilo, sim. Tem estirpe, tem história. Caveira simboliza igualdade. É uma bandeira que não foi abandonada. Navios que foram assassinados, a ossatura no mar, gente que lutou. De baixo ou de cima, a morte é onipresente. Quando súbita, a morte vem do lado de cá dos muros. Quando agônica, ela vem além dos muros. Sobre a minha pátria, à noite, não tendo largo e sossego, ai, vem o voo dos condores negros e eles carregam seus fardos. Cada pássaro tem seu ninho e cada ninho tem as suas exigências. É paz a paz da pomba? O leopardo faz a guerra? O leopardo se faz de dardo predador. No caminho do passo, a pomba da paz. E por que ensina o professor a geografia da morte? Em geografia, a morte tem maestria. Quanto mediu o povo negro que escureceu a paz do dia? O nono tentáculo do povo media 70 léguas. Era de ferro seus tentáculos e de fogo morto em seus olhos? De aço polido é o povo. O negro animal da noite dos olhos, saindo fogo. É o mal olhado ou a batalha este quebranto sucessivo? Mal olhado na batalha faz mais dano que metralha. Por que nas épocas escuras se escreve com tinta invisível? Para que a escuridão não penetre na escritura. E o que disseram os rubros, os rubis diante do jogo das granadas? Rubros, rubis em granada, disseram que as romãs nasceram em Serra Nevada. Por que não amanhece na Bolívia desde a noite da sangrenta batalha? Quanto mais longa e escura a noite, mais radiosa a manhã. E busca ali aos assassinos seu coração assassinado? Um coração sem sossego? Ficou por fim sossegado? Sofre mais o que espera sempre do que aquele que nunca esperou nada. Quem dera quem nunca espera, quem espera se desespera, pois o sempre nunca espera. O que significa persistir no beco da morte? No beco da morte não entram os persistentes. E onde termina o espaço? Se chama morte ou infinito? O espaço só na vida tem limite. É mal viver sem inferno. Não podemos reconstruí-lo? E colorir o triste Nixon com as nádegas sobre o braseiro?
queimando-lhe a fogo pausado com napalm norte-americano? Inferno só é inferno por não admitir reforma. Nixie, a triste deusa das trevas, acende brasas nas suas nádegas. Sem pausa o fogo eterno, fogo no rabo e pausado. O que acontece no Pombal? Se aprende canto às pombas? Vira comédia de arte, um coral de golobinas. Não é melhor nunca do que tarde? É, é tarde que é limite, né? Nunca é infinito. Veio de uma boca amarga aos dentes de sal? De amarga a boca da noite. Maxilares de sal mastigam a cor sombria até transformá-la em dia. Como conquistou sua liberdade a bicicleta abandonada? A liberdade termina sob os pés, sob botinas. Duas rodas, duas asas se foram livres da casa. É verdade que no formigueiro os sonhos são obrigatórios? Não. Quando sonha a formiga, trabalha a cigarra. E você sabe o que é mais difícil entre granulação e descascamento? Bem, com fome. A mão do homem tira da espigo, não. Com lenta canção de ninar, a mão de Deus faz sem fadiga ou não. Quando preso pensa a luz, é a mesma luz que te ilumina? Para mim a luz é luz. Para o preso, ela é divina. Você sabe que a neblina é verde ao meio-dia na Patagônia? A Patagônia conduz o rebanho ao pasto, sob a neblina, ao meio-dia. Para fechar esse infinito baú de perguntas, vou finalizar com mais algumas de importância soberana. Se estiver te chateando, fique à vontade. Mas lembre-se, cidadãos questionadores são o maior pesadelo dos desgovernos. Por que voltei a indiferença do oceano excessivo? Trabalho forçado do senhor da guerra no inferno. Ele pinta cadáveres, paredes, cheira o gás dos mortos, lhe dão de comer as cinzas de tantas crianças carbonizadas? Ou eles deram a ele, desde sua morte, sangue para beber e um funil, martelo em sua boca, dentes arrancados de ouro? Colocam para dormir sobre arame farpados? Tatuam a pele dele com lâmpadas do inferno? E mordem sem compaixão os negros mastins de fogo? Ou devem morrer, mas sem morrer, eternamente sob o gás? Ah. Amigo Neruda, olha, eu me regozijo em saber que tens um baú infinito de perguntas. Isso prova que ainda estás em movimento em algum canto desse imenso céu. Não, nunca me chateias, pelo contrário. Imagina. Eu aprendo mais com tuas perguntas que certamente tu aprendes com minhas respostas. Aliás, se eu estiver incomodando também ao responder suas perguntas, que jamais se saciarão, graças a Deus, por isso mantenho minha mente fascinantemente preenchida, por favor, fique à vontade. Saiba que a indiferença a qual se refere tem a vastidão de um oceano parado e sem fim. O trabalho do senhor da guerra é fabricar o leite da ternura humana. A providência divina cuida da sua regeneração. Ele beija a mão dos cadáveres e aspira o gás que vem deles como um perfume. Com as cinzas dos meninos carbonizados ele faz sinal da cruz. Bebe sangue em um funil para transfusões salvadoras. Aí, veja esta. Ele coloca ouro em sua boca e se veste de palhaço para animar as crianças que foram judiadas. E dos arames farpados que perguntou, ele faz macias redes de dormir aos sonhos dos envelhecidos. Faz também tatuagem em sua pele para fazer abajur que proteja os olhos gastos da intensidade da luz. Os negros mastins de fogo salivam a sua bondade. A presa dos presos viaja para tentar descobrir onde está a sua beleza insuspeitada? É, a morte confere realmente um realinhamento espiritual. Por isso, viver é a pena mais grave para quem deseja morrer.
Caríssimo Neruda, cada verso teu é um gesto de amor à humanidade. Agora vem até aqui. Diga-me uma coisa. Irmão Pablo, o que é a América Latina? Ei, quem faz as perguntas aqui sou eu, esqueceu? Perdão, desculpa. Mas então me diga, a América Latina é um lugar... Para de responder a tudo que eu pergunto. Tu só respondes, respondes, respondes. Tem certas coisas que não necessitam de respostas. A dúvida já é satisfatória. Se temos todas as perguntas respondidas, é o fim da dúvida. É o fim da busca. É o fim do mistério. É o fim do livro. É o fim do filme. É o fim da vida. É o fim da história. É o fim da peça.